Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy J7 Pro é um smartphone 4G dual chip com 15,2 cm de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J6 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,9 cm de altura, 7 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o J7 Pro tem tela de 5,5 polegadas Full HD, botão home com sensor de digitais e a câmera frontal de 13 megapixels com flash. Já na parte da frente do J6, temos display infinito de 5,6 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do J7 Pro, vem somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J6 traz o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J7 Pro chega de fábrica com sistema Android 7.0 e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o J6 vem com Android 8.0 e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3600, o J7 Pro tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o J6 conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 ou 64 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado com desconto. E para terminar, os destaques finais do J7 Pro são o design totalmente metálico e a função de tela sempre ligada com informações importantes. E os destaques finais do J6 são a TV digital e o desbloqueio por reconhecimento facial. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.